Doutor Estranho. Nome civil: Stephen Strange. No MCU, Doutor Estranho é interpretado por Benedict Cumberbatch. Sua primeira aparição foi em seu filme solo, Doutor Estranho, de 2016. Stephen Strange é um dos personagens mais fiéis do MCU em relação à sua contraparte dos quadrinhos. Tanto seu visual, quanto sua origem, são extremamente semelhantes à versão das HQs. Existem apenas algumas pequenas mudanças em alguns de seus artefatos, como por exemplo o olho de Agamotto, que na versão dos quadrinhos, se trata literalmente de um olho, sendo capaz de revelar ilusões e disparar poderosas rajadas de energia. Doutor Estranho foi criado por Stan Lee e Steve Ditko. Sua primeira aparição foi em Strange Tales de número 110, publicado em julho de 1963. Doutor Estranho é um mestre das artes místicas, podendo evocar diversos tipos de feitiços e encantamentos, sendo assim um mago extremamente capaz e competente. Entre a infinidade de feitiços que um mago pode conjurar, um dos mais utilizados é a projeção e manipulação de energia, que permitem um mago criar escudos, barreiras, cordões, discos e qualquer outro tipo de construto. Outra habilidade que também é bastante utilizada pelos magos é a projeção astral, ou seja, a capacidade de projetar sua alma para fora de seu corpo. Os mesmos também possuem a habilidade de transitar pela dimensão espelhada, um lugar paralelo ao mundo real que não pode influenciar o mesmo. Magos também são capazes de alterar as leis da física que compõem a realidade como conhecemos, podendo assim percorrer paredes ou editar completamente as estruturas à sua volta. Também é comum os magos utilizarem alguns artefatos mágicos que os auxiliam nas mais adversas situações. São utilizados pelo Doutor Estranho, o seu anel de acesso, um objeto comum entre todos os magos que permite que os mesmos sejam capazes de invocar portais mágicos, que podem levá-los para outras localidades ou até mesmo permitir a transição entre dimensões. O manto da levitação, que permite que Stephen possa voar livremente por onde estiver, dando assim mais mobilidade a um mago. Além disso, o manto possui uma consciência, que tem como objetivo proteger o feiticeiro, atacando assim seus inimigos e o defendendo dos mesmos. E como arma mais poderosa, Stephen possui o olho de Agamotto, que contém em seu interior a joia do tempo, uma das seis poderosas joias do infinito. Sendo a mesma capaz de parar, regressar ou avançar o tempo. Criar loops temporais, restaurar objetos e até mesmo observar outras linhas do tempo. Stephen Strange era um orgulhoso e arrogante neurocirurgião, que em determinado momento de sua vida, acaba se envolvendo em um grave acidente de carro, tendo suas mãos gravemente feridas. Um tempo depois, após se recuperar de seus ferimentos, Stephen percebe que seu acidente deixou algumas sequelas que poderiam vir a mudar toda a sua vida, pois a coordenação motora de suas mãos havia sido parcialmente prejudicada, ou impedindo completamente de realizar cirurgias. Com isso, Stephen gasta toda a sua fortuna com tratamentos e operações, na esperança de conseguir curar suas mãos, porém infelizmente, nada disso funciona. Em determinado momento, Strange acaba ouvindo falar sobre um homem que havia voltado a andar misteriosamente, após ser gravemente ferido na coluna. Ao encontrar o homem, Strange descobre que o mesmo havia ido a um misterioso local no Oriente, conhecido como Kamar-Taj. Chegando ao local, Stephen conhece a Anciã, a atual Maga Suprema da Terra, que faz uma pequena demonstração do que é a verdadeira realidade para o mesmo, deixando Strange extremamente interessado em aprender. Com isso, Stephen passa diversos meses reclusos em Kamar-Taj, sempre estudando e treinando, avançando muito assim no controle das artes místicas, principalmente graças ao seu intelecto superior. Graças à sua elevada curiosidade, Stephen acaba aprendendo a usar até mesmo alguns poderosos artefatos antigos, como por exemplo o olho de Agamotto, que continha a poderosa joia do tempo. Enquanto isso, Caecilius, um poderoso feiticeiro que conduzia a energia da dimensão negra, estava atacando e destruindo os três grandes Sanctums, que eram responsáveis por criar uma proteção mágica pelo planeta Terra. Com a destruição desse escudo, Caecilius conseguiria trazer Dormammu e toda a dimensão negra para a Terra. Com isso, Stephen acaba se envolvendo no confronto junto de Mordo, combatendo Caecilius e seus seguidores. Em um desses confrontos, a poderosa Anciã aparece para salvar Strange, mas acaba sendo arremessada por um portal, vindo então a falecer. Com isso, Strange percebe que deve impedir Caecilius, antes que o mesmo conclua seus planos. Então, junto de Mordo, ele parte para o Sanctum de Pequim, o último que ainda se encontrava ativo.
porém ele acaba chegando muito tarde, quando o mesmo já estava completamente destruído, e Dormammu já iniciava sua dominação sobre essa dimensão. Então, sem alternativas, Stephen usa o poder da Joia do Tempo para regredir o mesmo, na intenção de restaurar o Sanctum e ter a oportunidade de defendê-lo novamente. Porém, Caecilius impede Strange de concluir a regressão temporal, o que faz com que Dormammu continue com o ataque. Então, Stephen tem um incrível plano de prender Dormammu em um infinito loop temporal, fazendo com que o mesmo interrompa o ataque para que o loop fosse encerrado. Com isso, Caecilius e seus seguidores são derrotados. Depois de toda essa situação, Strange se torna um novo defensor do Sanctum de Nova York, treinando cada vez mais para se tornar o novo Mago Supremo da Terra. Além de trabalhar integralmente na proteção do planeta, até mesmo ajudando Thor em certo momento. Dormammu, eu vim barganhar. Então é isso, pessoal. Se você tem interesse em conhecer mais sobre alguns personagens desse grande universo cinematográfico, você pode acessar o canal e conferir os outros vídeos. Se inscreva para não perder nenhuma novidade, pois vídeos como esse estão saindo semanalmente. Também não se esqueça de deixar o seu like e compartilhar o vídeo com seus amigos, para ajudar a divulgar o conteúdo.